Enquanto palavras podem se perder em interpretações diversas e serem mal interpretadas, o silêncio pode fornecer clareza e profundidade à comunicação. Muitas vezes o silêncio pode transmitir respeito, reverência, tristeza, dor, admiração ou até mesmo desacordo. Ele pode ser usado como uma maneira de expressar emoções intensas que são difíceis de descrever, ou para transmitir uma mensagem significativa com um impacto maior. Eu sou a poetisa Lúcia e hoje no grupo Desafios Poéticos, vários poetas construíram suas glosas no mote de minha autoria que diz: o silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Apreciem e compartilhem sem moderação. Um forte abraço a todos. Aprendi que falar a coisa certa é virtude e também sabedoria. Eu prefiro dizer com poesia tudo aquilo que faço em carta aberta, porque sei que a verdade, quando aperta, é preciso deixar esclarecido, pois o mal não será mais permitido e a mentira tomar lugar jamais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Poetisa Lúcia. Um olhar penetrante é bem mais forte que uma frase falada com rancor. Um abraço que é dado com amor é calmante para a dor de toda sorte. O calar tem um eco além da morte, expressando o sofrer do reprimido. É o texto mais puro e comprimido, como um barco de lágrimas no cais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Glosa Alexandra Lacerda, de Florianópolis, Santa Catarina. Não costumo falar só por falar, sou alguém de expressões bem moderadas, cuidadoso fugindo das ciladas que o destino apresenta sem parar. Mas o tempo vem sempre me mostrar que é preciso calar-se, ser polido. Fazer uso da voz mais comedido, aprendi desde cedo com meus pais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Cláudio Duarte. Vejo o som na resposta que se cala, quando a boca segura a própria língua, na cautela de um tom deixado à míngua, quando o verbo feroz não lança fala. O silêncio do olhar que se propala na existência pacífica do ouvido. Um sorriso, para quem é entendido, é plausível diante dos normais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. George Henrique, de Açu, Rio Grande do Norte. Minha Atenas Potiguar. Quem tem boca diz tudo o que quiser, quem tem conhecimento silencia, evitando assim uma agonia e qualquer outro atrito que vier. Pois se o ser humano bem souber, vai usar menos boca e mais ouvido. Se agir dessa forma, até duvido que não viva melhor que os demais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Paulino Neto, no mote da poetisa Lúcia. Quando alguém é capaz de destratar com palavras de forma tão hostil, nada custa bons modos ser gentil, é melhor disparates evitar. A mudez tem mensagem a passar, despautério não deve ser mantido, fuja sempre ao rompante acometido, de mansinho revela ser audaz, o silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Ari Wilma, Açu, Rio Grande do Norte. Não me venha com frases preparadas, recheadas de doce fantasia, nem desculpas vilãs que a mente cria, que não passam de vis e mal faladas. As palavras mal postas são contadas como rugas num rosto ressentido, num semblante choroso e abatido. Frases ditas sem nexo são banais, o silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido.
Mote da poetisa Lúcia Glosa Marcílio Passeca Siqueira, de Itabira, para o Oco do Mundo. Há quem diga os que calam bem consente, eu discordo, pois sei, quem cala pensa. E pensando é que faz a diferença, a atitude do mais inteligente. O silêncio nos casos, certamente, pode dar um problema resolvido. Fecha a boca, conserva, pede ouvido, o não sei, o não vi nunca é demais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Adailza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. Não é bom expor sua opinião se você não possui conhecimento. Sua fala produz constrangimento e só faz acender mais confusão. Pense bem ao fazer qualquer sermão, para não ver seu parente constrangido. Quem não mede o falar fica perdido e por fim sofrerá os tritizais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Glosa Gorrião da Rabeca, poetisa Lúcia Mote. Basta ouvir o Congresso Nacional, os políticos aos gritos prometendo, mas não vejo bondade acontecendo para o povo um projeto essencial. Em silêncio, atitude natural pode ter resultado garantido, pois barulho demais ou alarido escapole de fatos bem reais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Mote poetisa Lúcia, Zilmar de Souza, Manaus, Amazonas. Se ao falarmos às vezes nós deixamos a impressão de querermos saber tudo, nesse caso é melhor fingir-se mudo para não confundir o que falamos. No momento que assim silenciamos, evitamos qualquer mal-entendido. Tudo pode tornar-se esclarecido pelos maus ou bons gestos faciais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. João Fontinelli. Reclamar, protestar ou coisa igual, esperneios, lamentos, falação, mesmo estando coberto de razão, não resolve, não cura, faz mais mal. Não é luz, não é óleo, não é sal, não aplaca uma dor, algum gemido, só machuca o local que está ferido, pois somente o perdão promove paz. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Glosa Natal Barros Castro, cidade de Aparecida de Goiânia, Goiás. Mote poetisa Lúcia, grupo Desafios Poéticos. Ao falar, pense bem no que dizer. Entretanto, se não sabe pensar, o melhor nesse instante é se calar e umas horas assim permanecer. O bom mesmo na vida é você ser indivíduo quieto, introvertido, do que ser um sujeito extrovertido expressando palavras triviais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. José Reginaldo Medeiros, Água Branca, Alagoas. É preciso pensar no que falamos, se existir uma dúvida em sua fala. As palavras malditas, como bala, podem ser confusão aonde vamos. Quando vimos o mal que nós causamos, por deixar quem escuta desprovido. Seu silêncio não vai ser discutido porque foste ensinado por seus pais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Mote poetisa Lúcia, glosa Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. Já clamei, hoje digo amargurado, 1000 alertas fui dando assim calada, pois busquei por você ser muito amada. Coração virou poço, enfim lacrado, sufocando meu grito, lancinado. Em meu peito febril seguiu retido, relicário de sonho incompreendido, que guardou dolorosos, densos sais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido.
Sueli Ravache, cigana poetisa de Joinville, na bela e Santa Catarina. Muitas vezes prefiro me calar para poder dedicar mais atenção, escutar mais a voz do coração, pois assim vou saber o que falar. As palavras jogadas sem pensar vão causar em alguém que já sofrido, tá querendo somente ser ouvido, já que tem amargado por demais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Arnaldo Mendes Leite, de Pombal, Paraíba. A expressão do silêncio propicia o valor da verdade que oferece. Um sorriso forçado não parece, com maior sentimento de alegria. Já o choro é poder quando alivia uma dor que atormenta alguém sofrido. Seu relato não deve ser fingido, porque gotas de pranto são reais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. O silêncio responde às orações quando eu falo ao meu Deus, meu soberano. Seu silêncio é a resposta, eu não me engano, Deus me escuta a si mesmo, sem sermões, e me atende ao seu modo. As precisões, ele até deu-me mais do que um ouvido, para que eu ouça a resposta ao meu pedido, e eu escuto o silêncio que ele traz. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Escrivão Joaquim Furtado, da Academia Cearense de Literatura de Cordel, em Fortaleza, Ceará. Quando alguém nos ofende sem razão, o silêncio é perfeita alternativa de uma forma bastante objetiva, nada vale uma falsa acusação. A palavra que é dita sem noção, essas coisas não quero em meu ouvido. Eu não deixo o meu tempo ser perdido para ouvir alguns fracos ideais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Morte poetisa Lúcia, Glosa Raimundo Gustavo Mesquita, Baraúna, RN. Para falar pouco ou muito e só besteira, é melhor ficar mudo sem falar, pois quem fala demais pode acabar engolindo uma mosca de bobeira. Pode ver quem agir dessa maneira, muitas vezes não passa de um metido, com imagem de ser culto e sabido, mas se torna um pequeno entre os demais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Glosa de José Dantas, de Pombal, Paraíba. A razão nunca grita, ela sussurra, pois é sábia e nos fala ao coração. Não se deixa levar pela emoção, desta forma bem longe o mal empurra. As palavras às vezes nos dão surra, quando vem com chicote ali contido. O calar-se não bate é garantido, por não ter consequências abismais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Poetisa Mel, de Santa Catarina. Eu persisto, viver e não desisto, escutando o silêncio todo dia. Quem conversa com o filho de Maria tem razão de viver feliz por isto. Com a graça de nosso Jesus Cristo, sou mais calmo, sou mais arrependido. Maltratar meu amigo até duvido. Eu carrego os conselhos dos meus pais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Genésio Nunes. É mais sábio quem ouve e silencia, sempre pensa melhor no que dizer, evitando agredir ou ofender. Em silêncio tem mais sabedoria. Muitos gestos fraternos de alegria têm efeito na mente do afligido. Cada vez eu me sinto convencido, não se deve falar frases banais. O silêncio talvez fale bem mais do que meras palavras sem sentido. Marcondes Santos. Chegamos ao final de mais um episódio. Aprendi que falar a coisa certa é virtude e também sabedoria. Um forte abraço a todos vocês que nos escutaram até aqui.